que nos torna humanos? Em tempos como este, o que nos separa dos animais? O amor? Mamãe! Tristeza? Esperança? Venham! Eu acho que um pouco de distração não cairia nada mal pra essa nossa vidinha, não é, querida? Você não concorda? Sobreviver não é o bastante. Nós precisamos sentir. O hotel é o nosso palco. Vocês receberão máscaras. É o que vai diferenciar a plateia dos atores. O que foi isso? Eu não sei. Será que era uma atriz? Mamãe! Alice? Você viu uma menininha? Tudo faz parte da peça.